Sim. Ao seu dispor. Farei loé. Quais são as vossas ordens? Sim. Farei. Sim. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Entendido. Quais são as vossas ordens? Atacar. Quais são as vossas? Farei loé. Sim. Ao seu dispor. Farei loé. Entendido. Farei loé. Sim. Farei loé. Entendido. Construir. Esto sim. Coleta. Quais? Coleta. Olá. Entendido. Quais são? Sim. Farei loé. Ao seu dispor. Sim. Entendido. Construir. Olá. Construir. Construir. Estou pronto. Irme. Construir. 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 Sim. Construir. Estou pronto. Sim. Entendi. Olá. Construir. Estou pronto. Construir. Construir. Sim. Quais são as Sim. vossas ordens? Farei loé. Construir. Construir. Estou pronto. Construir.
Boletar. Hola. Boletar. Estou pronto. Coletar. Sim. Coletar, coletar. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Minerar. Construir. Sim. Entendi. Construir. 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 Ao seu dispor. Entendido. Quais são farei as vossas ordens? Sim. Entendido. Sim. Entendido. Farei doer. Ao seu dispor. Olá. Coletar. Olá. Coletar. Estou pronto. Construir. Construir. Olá, Noé. Construir. Sim. Sim. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Sim, farei loe. Irme. Entendido. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Vai. Sim. Para. Sim. Para. Construir. Olá, construir. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Construir. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. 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 Quais as vossas ordens? Estou pronto. Sim. Olá. Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Entendido. Construir. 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 Sim. Farei do E. Ao seu dispor. Farei do E. Estou pronto. Farei do E. Construir. Faz as vossas ordens. Sim. Olá.
Construir. Quai. Construir. Construir. Olá. Pesca. Sim, estou pronto. Construir. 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 Quais são as vossas ordens? Atacar! Sim! As armas! Avançar! Atacar! As armas! Quais são? Avançar! Sim! As armas! Atacar! Parem com ele! As armas! Sim! Atacar! Avançar! Quais são as armas? Sim! Parei do way! Quais são as armas? Quais são as ordens? Farei as armas. Entendi. Sim. Farei as armas. As armas. Sim. Sim. Quais as vossas ordens? Construir. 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 Estou pronto. Olá. Sim, caça. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Quais as coisas? Construir. Olá. Entendido. Sim. Farei lo é. Entendido. Construir. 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 Olá, construir. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Sim, entendido. Farei lo é. Construir. Construir. Olá. Construir. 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 Estou pronto. Mineral. Quais as vossas ordens? Olá. Construir. Sim, estou pronto. Caça.
A. Mineral. Estou pronto. Minerar, minerar. Estou pronto. Farei entender. Construir. Quais as farei doer? Estou pronto. Sim. Quais as suas ações? Olá. Entendi. Sim. Sim. Farei lo ei. Entendido. Ir miei. Sim. Farei lo ei. Farei lo ei. Entendido. Estou pronto. Sim. Farei lo ei. Quais são as ordens? Correto. Estou pronto. Olá. Construir. Sim, entendi. Estou pronto. Olá. Sim. Caçar. Vai, farei o meu. Entendi. Sim, caçar. Sim. Sim. Construir. Olá. Construir. Quais são as portas? Atacar. Sim, sim. Ao seu entendido. Olá, farei lo ei. Sim. Thank you.
construir. Sí, minerar. Ao seu dispor. Sim. Avançar. Farei o erro. Sim. Atacar. Avançar. Avançar. Avançar.
seu dispor. Farei. Farei. Quais são as ordens? Sim. Estou pronto. Quais? Estou pronto. As ordens? Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, farei o E. Ao seu avançar. Sim, atacar. Avançar. Sim, avançar. Atacar. Ao seu destino. Avançar. Avançar. Para incendir! Atacar! As armas! Ao centro de ti, farei do way! Atacar!
Estou pronto. Coletar. Sim, estou pronto. Construir. Sim, avançar. Arma! Sim! Põe salva, sim! Ao seu parelho, ué! Atacar! Quais as nossas armas? Olá! Constrói! Sim! Construir! Construir.
Goleta. Paz, esto pronto. Construir. Esto pronto. Construir. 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 Guys, esto pronto. Construir. Construir, construir. Sim, hola. Mineral. Sim, construir. Sim. Esto pronto. Esto pronto. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Esto pronto. Construir, construir, construir. Quais as vossas ordens? Sim. Construir. Esto pronto. Quais as vossas ordens? Sim. Construir. Construir, construir, construir. Why sound far away? Indeed. See. See. Oh.
quais são as forças? Entendi. Quais as vossas construir. Quais são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Construir. Entendi. Sim. Estou pronto. Construir. Avançar!
Quais construir? Olá, estou pronto. Construir. Construir. Estou pronto. Olá. Construir. Construir. Sim. Construir. Sim. Quais as sim. Olá. Caçar. Olá. Caçar. Construir. Construir. Quais as vossas ordens? Olá, caça. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Estou pronto. Caçar. Ao seu dispor. Quais salas as ordens? Entendi. Sim, sim. Ao seu dispor. Farei do way. Quais salas entendi. Vossas ordens? Sim. Olá. Construir. Sim, ao seu dispor. Sim.
Quais são as vossas atacar. Ordens? Sim. Farei o way. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas entendi. Ordens? Ao seu sim. Dispor. Sim. Ao seu dispor. Arma.
construir. Entendido. Parei do way. Avançou. Parei do way.
Estou pronto. Estou pronto, caçar. Sim. As armas. Ao seu destino. Avançar as armas. Vai salvar. Parece o Sensível, entendido. Sim. Quais são as armas? Ao sensível, avançar. Quais são as armas? Entendido. Avançar. Ao sensível. Atacar. Sim. Entendido. Parei ao seu dispor. Avançar. Sim. Quais são as respostas? As armas. Sim, entendi. Sim, farei o way. Quais são as respostas? Sim, jovens. Sim, farei o way. Sim, entendi. Farei o way. Farei o way. Farei o way. Entendi. Sim, entendi. Atacar! Avançar! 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 Atacar! Avançar! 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 Atacar! Sim! Avançar! Azerba! Ao seu dispor! Olá! Entendi! Estou pronto. Entendi. Mudei. Eu farei. Sim. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Avançar. Sim. Farei. Atacar. Avançar. Sim. Quais Sim. são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Sim! Construir!
way. Entendi. Quais são as vossas ordens? As armas! Avançar! Repente, ir é construir. Olá! Construir! Construir! Sim! Parei de ver! Ao centro! Atacar! Parei de ver! As armas! Parei de ver! Atacar! Parei de ver! Avançar! Entendi! As armas! Sim! Parei de ver! Entendi! Sim! As armas! Ao centro, sim.
Sto pronto. Farei lo è. Construir. Quais são as vossas ordens? Sim, farei lo é. Ao seu senhor. Entendido. Atacar. Quais são as vossas ordens? Avançar. Ao seu dispor. Sim, farei lo é. Quais são as vossas ordens? As armas. Sim, sim. Farei lo é. Atacar. Atacar!
Farei sim, entendi. Estou pronto. Construir? Sim. Quais? As construir? Estou pronto. Olá. Sim. Entendido. Sim, entendido. Olá. Sim. Construir. Entendi. Oi, salve. Parei no ué. Sim, sim. Entendi. As armas. Auxílios, pô. Parei no ué. São as farei do Eden. Avançar!
ao seu dispor. Farei o Way. Observa!